Olá, sejam todos bem-vindos às lives de hoje, terça-feira, 24/11. Se você quer saber todas as lives de hoje que vai rolar aqui no YouTube e também em outras plataformas, assista esse vídeo até o final. Se faltou alguma live, já deixa aí nos comentários. E também comentem qual a melhor live de hoje aqui no YouTube. Se você chegou agora e ainda não é inscrito, já se inscreva-se no nosso canal, deixe seu like e ative o sininho para sempre que lançar um vídeo aqui, você não perder as notificações. Sem mais delonga, confira agora as lives de hoje que vai rolar aqui no YouTube e também em outras plataformas. Então, confira. Hoje tem a live com Beluco. Beluco às 20h30, bloco da admiração, a live Terça do Modão com Beluco. Também teremos a live às 20h com teatro. Teatro a live Bradesco com Adriane Galisteu e Caco de Castro. Confira a próxima live de hoje, Lia Sofia, com apresentação de Mariana Belém, às 20h aqui no YouTube. Confira a próxima live de hoje. Link das lives aqui na descrição. E no Instagram, às 21h, teremos a live do Bofim. Bofim com a apresentação de DJ Marlboro. Confira a próxima live de hoje. Ainda teremos a live com Isadora Pompeu, às 19h, aqui no YouTube. E aí, você vai perder essa live? Comentem qual a melhor live de hoje. Teremos também Thiago Miranda. Thiago Miranda interpreta vários artistas. Então, essas são as lives de hoje. Acha que faltou alguma live? Deixa aí nos comentários. Comentem o nome do artista para todo mundo ficar sabendo.